Chegou a hora! O ator José Maier, abandonado por amigos, esquecido por muitos, tá de volta, vai dar a volta por cima na TV Globo. Se liga no vídeo, curte e se inscreve que eu te conto. Fala galera, para a felicidade de muitos, tristeza de alguns, o ator José Maier tá de volta à Globo. Como assim? Ele vai reaparecer, ele não vai gravar uma nova novela, mas vai aparecer como Pereirinha, o marido da Pereirão, a Lília Cabral, na novela Fina Estampa, novela que tá bombando nas 21 horas da TV Globo. Como assim? A novela foi gravada em 2011, 2017 muita gente ficou sabendo da treta entre José Maier e uma figurinista da TV Globo, ele acabou afastado. Em dezembro de 2018, ele foi perdeu seu contrato de vez, ele foi demitido da TV Globo, mas agora ele está de volta. Vale lembrar que durante esse tempo que ele ficou afastado, muitas atrizes pediram sim para que ele fosse demitido, para que ele fosse desligado da Globo de vez. Outros artistas como Reinaldo Gianecchini, como Lilian Cabral, como diretores, autores de novela, pediram sim para que o José Maier fosse recontratado. Segundo a imprensa, muita gente virou as costas para ele durante todo esse tempo. Ele, inclusive, estaria sofrendo de uma doença rara, além da, claro, solidão dos amigos, já que foi abandonado. José Maier começou a trabalhar na Globo em 1978. Ele fez Sítio do Pica-Pau Amarelo, depois Chega Mais, Malu Mulher, Caso Verdade, Guerra dos Sexos e por aí vai, Partido Alto, Hipertensão, Selva de Pedra, O Pagador de Promessas, Fera Radical, é muita novela, Tieta, Meu Bem, Meu Mal, De Corpo e Alma, Agosto, Pátria Minha, História de Amor. A última participação dele foi em A Lei do Amor, mas vale lembrar que o público não vai esquecer e com certeza a Globo, se for reprisar a novela, vai reprisar muita, mas muita novela que tem lá a participação, a cara de José Maier. Muita gente da Globo já se declarou feliz por essa volta, nem que não seja como ator contratado de vez na Globo, mas pela aparição de ver o ator na Globo de novo. Vale lembrar que a Globo sim está pagando um cachê extra para todos os atores, atrizes, diretores que estão nessas novelas que estão sendo reprisadas. E aí o José Maier ganhou um tostãozinho. Muita gente está feliz. E aí, ele já pagou os pecados pelo que fez, se não fez lá em 2017 com a brincadeira com a figurinista? Sim ou não? Será que a Globo poderia já agora, praticamente 4 anos passados, recontratar o José Maier? Ou você acha que não? O que ele fez, a brincadeira que ele fez com a figurinista é imperdoável, não tem perdão, ele não deve voltar mais à TV. Qual a sua versão para essa história? Curte, comenta, compartilha, deixa seu recado, fala o que você quiser, aqui você manda, Bloco Social. Tchau, tchau!